Pedi com força, minha piroca na tua buceta. Ela quer peru de domingo a sexta-feira. Se faz de santa no Face e no Zap manda nudes. Isso geral sabe e com ela não se ilude. Hoje ela tá terrível, tá fenomenal. Hoje ela tá terrível, tá fenomenal. Isso é assédio sexual, assédio sexual. Segura a xereca com força, mulher, vem bem coladinha pertinho. Isso é assédio sexual, segura a xereca com força, segura a xereca com força, segura a xereca com força, mulher, vem bem coladinha pertinho do pau. Isso é assédio sexual, segura a xereca com força, mulher, vem bem coladinha pertinho do pau. Isso é assédio sexual, segura a xereca com força, mulher, vem bem coladinha pertinho do pau. Minha vizinha é sinistra, mas gostosa, não. Tava botando nela.